A Bíblia diz: ama teu próximo como a ti mesmo. Por mais simples e clara que esta afirmação possa parecer, levei muito tempo para me dar conta do que significa amar a si mesmo. E para saber que se não amarmos e respeitarmos a nós mesmos, seremos incapazes de qualquer amor verdadeiro pelos outros. Alguns talvez digam que amar a si mesmo é vaidade, egoísmo e arrogância. Talvez seja por isso que esse amor por nós mesmos não é despertado e estimulado desde pequenos. Pelo contrário, somos formados para atender o desejo alheio, a expectativa dos pais, as exigências dos professores, as ordens dos adultos. Lutamos desesperadamente para atender o desejo dos outros, achando que assim seremos amados por eles. E nesse esforço, perdemos de vista o incrível milagre que cada um de nós é, como centelha divina e esplêndida expressão da vida. As atitudes de vaidade, egoísmo ou arrogância não revelam amor por nós mesmos. Revelam medo, insegurança, necessidade de afirmação. Essas atitudes são disfarces, são escudos para ocultar as carências que incomodam e fazem sofrer. Pense nisso sempre que uma pessoa arrogante intimidar ou procurar diminuir você. O amor é respeitoso, generoso, solidário e cheio de compaixão. Quem ama a si, entra em sintonia com o universo no que ele tem de melhor e tudo flui em sua vida. Como é que amamos um filho querido para que ele cresça e se desenvolva dentro de suas características próprias? É procurando conhecê-lo tal como ele é, e não como gostaríamos que ele fosse. É acolhendo suas necessidades e estimulando suas capacidades. É ajudando-o a superar suas dificuldades e colocando limites para que ele se dê conta dos direitos dos outros. É tendo para ele um olhar de amor que reconhece, respeita, valoriza, levando-o a descobrir a pessoa única e especial que ele é, levando-o a amar a si mesmo. Por que então não fazemos o mesmo conosco? Somos adultos. Está na hora de cuidarmos de nós como o faríamos com um filho querido. Está na hora de aprender a amar a nós mesmos. Se me perguntassem como amar a si, eu responderia: é muito simples. Perdoem a todos. Perdoem a si mesmos. E isso abrirá uma porta de entrada para um enorme fluxo de amor. Basta isso. Perdoar. Parece simples. Mas às vezes é muito difícil. Eu gostaria, então, de ensinar algumas maneiras que descobri para aprendermos a nos amar melhor. E quero insistir, carinhosamente, para que vocês as pratiquem sempre, porque as mudanças que elas podem proporcionar são impressionantes. Leia o livro e escute o CD com o espírito aberto. Você não precisa aceitar tudo o que eu afirmo. Talvez você não concorde com algumas coisas. Talvez não tenha chegado o momento de assimilar algumas outras. Não faz mal. Tudo o que você ouvir entrará no seu subconsciente e você usará na hora certa.
Aproveite esta oportunidade. Se você quer de fato se amar, comece refletindo e procurando praticar os passos que organizei para isso. O primeiro passo é: não se critique. Este primeiro passo é tão importante que, se você conseguir alcançá-lo, não terá que praticar nenhum dos outros, pois eles virão automaticamente. Pare com toda a crítica. Nunca diga: eu sou um idiota, olha o erro que eu fiz, a palavra que eu disse eu deixei de dizer, como sou impulsiva, quantos erros cometi com meus filhos. Não se trata de negar a realidade. Se a impulsividade, por exemplo, é uma característica sua, e se ela prejudica você, procure administrá-la da melhor maneira possível para evitar que ela cause danos a você ou aos outros. Mas não se critique. Não vai ser fácil parar de criticar-se, porque há muitos anos você faz isso. Mas tudo na vida é um processo. Comece agora. Preste atenção nessa tendência e repita muitas vezes que você não quer mais se criticar. Quando você se surpreender acusando-se em pensamento ou em voz alta, pare imediatamente e diga alguma coisa positiva e verdadeira a seu respeito. Experimente fazer isso agora. As críticas não transformam ninguém, porque críticas são acusações que geram culpa e não uma ajuda amorosa que promove mudanças. Na maioria das vezes, as críticas não levam em conta quem nós somos e quais são as nossas possibilidades reais. Então, se as críticas não funcionam, vamos usar outra tática. Vamos partir de um ponto fundamental. Aceite-se como você é, para então promover as mudanças que deseja. Quando você se aceita, é incrível como as mudanças se tornam mais fáceis. Ouça bem o que vou lhe dizer agora. Nosso poder está na escolha dos pensamentos que temos e das palavras que usamos, porque nossos pensamentos contribuem para tudo o que fazemos na vida. É você quem escolhe seus pensamentos. Quer ver? Se você fez um gesto impulsivo que feriu alguém, você tem duas escolhas. Pode acusar-se pensando: que coisa errada eu fui fazer, eu não tenho o mesmo jeito. Ou então, você pode pensar: eu sou uma pessoa impulsiva e por isso fiz aquilo que ofendeu meu amigo. Tenho que aprender com isso para não repetir. E vou pedir desculpas, dizendo o quanto gosto dele e como não desejo magoá-lo. Você percebe a diferença entre os dois pensamentos? É fácil saber qual dos dois ajuda positivamente para uma mudança. Procure então escolher sempre os pensamentos que alimentam, incentivam e dão apoio. Se você realmente quer se amar, é essencial parar de se criticar agora e para sempre. Definitivamente. Você é capaz de fazer isso. Você pode fazer isso. Diga agora em voz alta: eu prometo me esforçar para deixar de me criticar.
Eu prometo me esforçar para ter pensamentos positivos a meu respeito e a respeito dos outros. Vamos agora para o segundo passo. Não se assuste. As pessoas que se amam e se tratam com carinho não procuram meter medo em si mesmas. Quer ver como você é capaz de se assustar? Aparece um caroço nas suas costas e você logo pensa que é um câncer. Um amigo não sorri com a mesma simpatia de sempre e você fica achando que o ofendeu de alguma forma e que ele não gosta mais de você. O chefe chama você na sala e ao se encaminhar para lá, você treme na certeza de que vai para o olho da rua. É claro que precisamos ser realistas e examinar o caroço nas costas. Mas nós temos uma escolha. Se for de fato um câncer, vai ser necessário tomar as providências para curá-lo. Mas por que achar logo que se trata do pior? Se alguém muito querido lhe dissesse que tinha uma suspeita de câncer, o que você responderia? Provavelmente, você o tranquilizaria, pedindo para não ser pessimista e afirmando que deve tratar-se de uma coisa sem importância. Por que não fazer o mesmo com você? Frequentemente, nós nos deitamos à noite remoendo os problemas e criando o pior cenário possível. O amigo de cara fechada vai romper conosco. O chefe vai nos demitir e nós nunca conseguiremos entregar no prazo o trabalho encomendado. Mas você sabe que todos esses pensamentos assustadores são construções suas. Se você tem muitas vezes pensamentos negativos, acho que a melhor coisa a ser feita é substituir esses pensamentos por alguma coisa de que você realmente goste, que lhe dê um prazer especial. Pode ser um filme bonito e comovente, o pôr do sol, um jardim florido, o sorriso de uma criança. Escolha a imagem que você preferir. Toda vez que um pensamento negativo vier à sua mente, basta mudar essa imagem. Se você se esforçar para fazer isso, vai acabar eliminando o hábito de entregar-se a pensamentos assustadores. Mas é necessário praticar bastante, porque estamos habituados a acolher afirmações negativas e repeti-las. Ame-se o suficiente para deixar de se assustar. E por favor, pare com isso. O terceiro passo é: seja amável, gentil e paciente. Não estou sugerindo aqui que você seja amável, gentil e paciente com os outros. Estou pedindo que você seja gentil, amável e paciente com você. Para explicar o que eu entendo por paciência, gosto de usar o exemplo do jardim. Um jardim começa com um pequeno pedaço de terra, onde você joga algumas sementes, rega, cuida e deixa os raios do sol agirem. No começo parece que nada acontece. Mas se você continuar fazendo isso e for paciente, o jardim irá crescer e florir.